Agora foi tudo preparado em casa, né? A decoraçãozinha do bolo foi eu que fiz e a montagem em cima, a minha filha me ajudou a colocar os morangos. E foi isso. Ela fez a tortinha de legumes com aveia. Foi uma tortinha bem saudável que ela fez. Então é isso. Espero que tenham gostado. Se gostou, curte, compartilha, se inscreva no canal e até o próximo vídeo. Tchau!